atento e a faturar o terceiro na partida. Olha a bola para o interior da área para o Marna. Vai virar-se, tenta ganhar a linha de fundo. Cruzamento, segundo posto, atenção, pode haver remate de cabeça. Vai lá para dentro, é golo! Do Lanque, Vila Verdense a fazer o corte, depois a bola no Marna, mata no peito, entrega para Rui Gomes, faz a rodopia sobre o contrário, a ser segurado ali pela anca, vai haver cartolina amarela muito provavelmente, ainda ao Marna. João Marna, ainda Marna, fisicamente é imponente, vem para os... Falta já a batida, chega a João Marna, a combinar com João. A equipa do Lanque Vilaverdense, com o Carlos Fernandes a bater a bola para o Marna, mata no peito, e entrega a bola ali no relevado da Cruz do Reguengo. Olha ali o Marna, tem sobre ele o Wellington, está o Marna. Rui Gomes, mete a bola para o Marna. Aí está o Marna, vai ganhando velocidade, tem lá fugido do outro lado o Jailson, ainda o Marna, sobre ele o Chico, cruzamento, bola para a área, a bola chega para o Jailson.